Olá amigos, olá irmãos, bom dia, paz do Senhor Jesus, amém? Fazendo aqui um vídeo aqui, ó. É só as naturezas, ouve só o barulho dos passarinhos, a natureza do Senhor Jesus. Olha que coisa linda, irmãos, olha. Olha que maravilha a natureza, olha o barulho, ó. Só os cantos deles, ó. Olha, que maravilha, olha. Olha que delícia de som, olha. Que lindo som de manhã cedo, olha. Olha que coisa, olha que melodia. Passou aqui utilizar não, mulher. Tá 2 minutos que eu faço. Tem que parar Mas não tá escrito que parar. no vermelho. Só o barulho da natureza, olha, dos pássaros. Olha, que coisa linda. Dona Encrenca lá. É muito bom ficar só ouvindo o som dos pássaros, olha. Esse aqui é o shade. Que maravilha, né? A melhor sinfonia, o melhor louvor é os pássaros, olha. O melhor louvor, ou seja, é dos pássaros, olha. Ali tá minha pimentinha, olha lá. Minha pimentinha brincando, a Mimi, ó. Tá vendo aí, gente, ó. Ela acorda cedinho comigo, ela madruga, ó. Olha lá, tá aí brincando, tá vendo? Mimi, dá um tchauzinho, Mimi. Olha lá, o galo gritando socorro, viu? Então, gente, tá aí, ó, mais um vídeo pra vocês, tá? Sério? Você tá...
Ali, ó. As bem viadas ali, os passarinhos ali, ó. Olha lá, que coisa maravilhosa, olha lá, ó. Aqui é assim, gente, tudo natural, olha lá. Maravilha, ó, os pássaros ali, ó. Olha lá. Olha eles pulando. Coisa linda, mano. Coisa linda e a natureza do Papai do Céu. Olha lá o sol, olha o sol, que coisa linda, olha. Olha lá, ó. Olha. Maravilha. Você já agradeceu ao Senhor por esse sol? Você já agradeceu ao Papai do Céu por ele hoje? Já agradeceu por estar vivo? Então, meus amigos, meus irmãos, quero pedir para vocês que, se vocês gostaram do vídeo, se inscreve aí no meu canal, deixa o seu like, deixa o seu comentário, tá bom? Se você gosta da natureza, dos pássaros, deixa seu comentário aí, deixa o seu like, tudo bem, meus amigos, meus irmãos? Tenham um bom dia para todos vocês, em nome de Jesus. Amém. You don't gotta